vai ver, escapamento deixa só o cano. Se não gostar de barulho, então hoje cê vai segurando. Thank you.
aqui, ó. Desce aí, viu? Desce aí, por favor. Desce aí da moto. Vai descer. É. Toda vez os caras pensam que eu que puxo o rolê, tu viu que eles vieram me seguindo tudo? Pois é, isso que eu tava vendo. Gavilão. Em Ipatinga, Vale do Aço, motociclistas gravaram manobras perigosas. E olha só, postaram tudo na internet. Vamos colocar uma sequência de imagens, a gente quer saber quem é este rapaz que anda de moto e ele planta o terror. Na pista cortando de giro, menor te pega a bola. Na pista cortando de giro, menor te pega a bola. Não sai da frente, vai pro canto, é a tropa do 244. Não sai da frente, vai pro canto, é a tropa do 244. Na pista cortando de giro, menor te pega a bola. Na pista cortando de giro, menor te pega a bola. Sai da frente, vai pro canto, é a tropa do 244. ST, putão. Olhou pro ST, Eva. Marcou pro ST, Eva. Vai ST, manda pra ela. Tinha no Vale do Aço, motociclistas gravaram tropa manobras perigosas. E olha só, postaram tudo na internet. Prostou em Limoeira, Eva. Sequência de imagens, a gente quer saber quem é este rapaz que anda de moto e ele planta o terror. Yeah.
Qual foi, filho? Os caras, mano. Mano, é cada um por si, caralho, tá ligado? Tu viu o que? Tá todo mundo de mandado, a galera lá de Coraci também de mandado. Caraca, tu tava com a galera de Coraci? Mano, você acabou de mandar aqui a viatura todinha aqui, uma galera voltou, outra vieram, mano. Tá esperando gente ainda, hein? Tá esperando gente, tá a galera vindo aí, geral. Tá dois, bora lá.